amores, sejam bem-vindas a mais um vídeo. E, gente, no vídeo de hoje eu trago pra vocês o meu produto favorito pra finalização. Aquele produto que ganhou meu coração, que com certeza eu vou levar pra vida. Quem me acompanha aqui no canal, com certeza não é a primeira vez que vocês estão me vendo usando esse produtinho. Eu já testei vários outros modelos, inclusive tem vídeo de finalização aqui no canal. Então, se vocês não assistiram, eu vou deixar linkado aqui em cima pra vocês irem lá e assistir. Eu sempre mostro esse produtinho aqui no canal porque desde o momento que eu conheci, gente, ele virou presente na minha vida e na minha rotina capilar. Vocês sabem, né, que quando eu testo um produtinho que dá certo no meu cabelo, eu sempre trago aqui no canal pra mostrar pra vocês, pra vocês conhecerem também e testarem pra ver se dá certo no vosso cabelo. Antes de começarmos o vídeo, amada, eu já peço pra você clicar em gostei se você gosta desse tipo de vídeo. Se inscrever aqui no canal pra fazer parte da nossa família. Estamos rumo aos 20 mil inscritos, gente. Então eu conto com vocês pra gente conseguir bater essa meta até o fim do ano. E claro, né, vão lá me seguir lá nas minhas redes sociais. Principalmente Instagram, amadas, porque sempre que não tocar, eu tô por lá interagindo com vocês, tá bom? Então é isso, meus amores. Chega de enrolação e bora pro vídeo. Bom, amados, o meu produtinho favorito pra finalização é, sem sombra de dúvidas, o gel Eco Style Black Castor and Flexed Oil. Nossa, gente, eu tô mandando no inglês, hein? Bom, gente, esse é o meu produto favorito pra finalização. Como eu já falei pra vocês, eu já testei vários outros modelos, tá? E esse, com certeza, é um dos meus favoritos. Ele dá super certo no meu tipo de cabelo. Então, hoje, amadas, eu vim contar pra vocês a minha experiência usando esse produto. A primeira vez, amadas, que eu usei esse produtinho foi há um ano atrás, gente. Eu usei ele pela primeira vez. Inclusive, tem vídeo aqui no canal que eu mostrei pra vocês. Naquela época eu usava o de tampa verde, gente. Ele também dá super certo no meu tipo de cabelo. Ele deixa o meu cabelo com resultado maravilhoso. Pra quem não assistiu o vídeo que eu mostrei finalizando meu cabelo com ele, vou deixar aqui embaixo pra vocês irem lá e assistirem. Naquela época meu cabelo tava bem curtinho, gente, e eu super amei o resultado. Fiquei chocado com o resultado, gente, que eu disse, esse produto aqui eu vou levar pra vida. Eu nunca tinha testado um produto que tinha deixado meu cabelo tão definido assim. E realmente, né, gente, o resultado é surpreendente. Depois eu fui testando outros modelos até eu conhecer esse queridinho aqui, gente, que ganhou meu coração. Ele também dá super certo no meu cabelo. Ele deixa meu cabelo com um brilho maravilhoso, super definido, como vocês estão vendo aqui. Já usei o transparente, gente, que é esse daqui, ó. Eu já usei esse daqui, tá? E pra falar a verdade pra vocês, eu não gostei muito do resultado que deu no meu cabelo. Ele deixa meu cabelo super definido também, mas a única diferença eu sinto na textura do meu cabelo. Quando eu passo a mão no meu cabelo, eu sinto meu cabelo com aquele aspecto duro, sabe? Como quando você finaliza o seu cabelo com gel de linhaça, você coloca a mão e você sente o seu cabelo com aquele aspecto duro. Foi esse o resultado, foi essa a sensação que eu senti quando eu usei esse gel aqui, tá bom? Inclusive, tem vídeo aqui no canal que eu mostrei a finalização usando esse gel aqui. Se você não assistiu, vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo pra vocês irem lá e assistirem. Vou deixar também uma foto aqui do lado, amadas, pra vocês verem o resultado, como ficou meu cabelo usando esse gel aqui, gente. Como eu já falei, amadas, existem vários outros modelos e cada modelo tem a sua função e cada modelo age de forma diferente para cada tipo de cabelo, tá bom? Esse gel aqui, amadas, contém na sua composição vitamina E, fibra e ômega 3. Ele contém na sua composição óleo de rícino e óleo de linhaça. Esses óleos maravilhosos, né, que ajudam a nutrir seu cabelo e não deixam seu cabelo com aquele aspecto ressecado. Esse gel, amadas, ajuda a nutrir o seu cabelo, né, por conta dos óleos que contém na sua composição, repara os seus fios e também ajuda no crescimento, né. Como eu falei, né, ele contém na sua composição a vitamina E, que é responsável pelo crescimento do nosso cabelo. Então, olha que legal. Ele vem assim nessa embalagem, como vocês estão vendo, ó. E se não me engano, amadas, tem outro tamanho mais pequenininho. Eu prefiro comprar esse tamanho aqui, que é um pouquinho maior, né? Porque como eu gosto de finalizar meu cabelo com ele, dura mais tempo. Ele tem um cheiro maravilhoso e ele é assim, gente. Ele contém umas partículas brilhantes na sua composição. Não sei se no vídeo tá dando pra ver, mas
você vê aí os brilhozinhos, tá? A textura dele é bem assim, como vocês podem ver, ela não tem uma textura nem tá muito leve e nem tá muito pesada. A textura dele é bem suave, que ajuda na hora da aplicação. Também deixa seu cabelo super macio e sem falar na definição, né, gente? Porque em relação à definição, não tenho o que falar, porque como vocês mesmas podem conferir, gente, meu cabelo tá super, super definido. Né, amadas, que o Jace, de uma forma geral, não tem uma boa reputação, justamente por deixar o seu cabelo com aquele aspecto ressecado. Isso tudo, né, porque eles contêm álcool na sua composição, o que não é o caso desse queridinho aqui, né, gente? Esse queridinho aqui, amadas, não contém álcool na sua composição, então vocês podem usar de boa, tá? Porque ele não vai deixar o seu cabelo ressecado. Agora, amadas, que eu já contei pra vocês a minha experiência usando esse gel aqui pra finalizar meu cabelo. Agora eu vou mostrar pra vocês como que eu faço pra finalizar meu cabelo pra ter esse resultado surpreendente que vocês estão vendo aqui, bom? Então vem comigo! Bom, amados, pra nossa finalização de hoje, como eu já falei no início do vídeo, a gente vai usar o gel Eco, gente. E, gente, meu cabelo, ele tá úmido, tá? Ele ainda tá úmido, por isso que eu tô com essa toalha assim, tá? Porque ainda eu tô escorrendo água do cabelo. Já fiz uma hidratação no meu cabelo. Como vocês estão vendo, ele tá bem macio, olha. A dica é você fazer uma hidratação, cuidar primeiro do seu cabelo, porque quando você for finalizar, o resultado vai ser ainda melhor. Antes de começar a finalização, eu gosto de vir com um óleo, tá? Pode ser um óleo vegetal ou um óleo que você usa no seu dia a dia, tá bom? Eu vou usar esse óleo aqui da Sala Online, gente. Ele é um mix de óleos vegetais, tá? Ele contém óleo de oliva, óleo de girassol e óleo de coco, tá? Ele é um mix de óleos vegetais e ele tem um cheiro maravilhoso. Eu venho aplicando uma boa quantidade por todo o meu cabelo, tá? Pra dar aquela nutrida, né, gente? Feito isso, meus amores, agora eu vim com o tônico, gente. Eu tô usando esse tônico aqui, que é um tônico fortalecedor. Ele ajuda no crescimento do cabelo, tá? Ele é da Sala Online. Eu tô usando ele, tô amando. Realmente, né, vocês puderam perceber que meu cabelo cresceu bastante. E já faz algum tempinho que eu tô usando ele. Eu venho, né, aplicando assim, ó, e fazendo massagem, gente. Você vem aplicando assim na raiz, tá, no seu couro cabeludo, e fazendo massagens para espalhar bem o produto para poder dar o efeito, tá? Eu aplico bastante nessa parte da frente, porque o meu cabelo, gente, nessa parte da frente tá acabada. Feito isso, amadas, agora eu venho dividindo o meu cabelo, tá? Prendi, gente, e ficou somente essa parte aqui. Então, ó, eu pego um pente, vou desembaraçando o meu cabelo, gente, ó. Tem muito cuidado pra não quebrar os fios, gente. Olha só como meu cabelo tá enorme, olha só. Pega uma quantidade com a mão, venho. Você também pode optar por fazer uma fitagem, tá? Porque eu sei que tem muita gente que tem preguiça de fazer dedolis, porque, gente, realmente é uma finalização que você demora muito tempo, tá? Demora bastante mesmo, é cansativo, principalmente se você vai fazer sozinha. Então tem muita gente que opta por uma finalização mais rápida, mais prática, digamos assim. Mas eu particularmente amo fazer dedolis no cabelo, tá? Então, ó, eu não tenho nenhum problema, eu tiro meu tempinho, faço meu dedolis, porque eu amo o resultado que ele dá no meu cabelo fica com um resultado maravilhoso. Não que eu não goste do meu cabelo sem definição, gente. Eu amo meu cabelo das duas formas, tanto ele finalizado ou não, tá? Eu me sinto linda e maravilhosa dos dois jeitos, mas a minha finalização favorita é o dedolis. Olha isso, gente. Olha como eu já simplesmente penteei, ó. Chegar aqui pra vocês verem. Eu penteei meu cabelo somente com pente e olha só como meu cabelo ficou, olha. Super definido, gente. E uma dica, amadas, é o seu cabelo estar úmido, não pode estar totalmente seco, entendeu? Se seu cabelo estiver seco, você pode vir com o borrifador e borrifar um pouco de água, tá bom? Começo pegando uma mecha e enrolando o meu dedo.
Enrolo várias vezes, ó. Ele fica assim. Depois ele vai, né, formando o cachinho. Ele vai encolhendo o cachinho. Olha desse lado aqui. Ficando o resultado, ó, meu cabelo tá super definido. Depois de 3 horas, gente. Sim, meus amores, 3 horas finalizando esse cabelo, gente. Realmente é uma finalização que leva tempo, mas vocês puderam, né, comprovar que realmente, gente, esse produtinho aqui é maravilhoso pra finalização. Agora, amadas, eu vou deixar esse cabelo secar naturalmente, tá? Porque eu gosto, gente, de deixar meu cabelo secar naturalmente. Se eu secar com secador de cabelo, amadas, vai acabar estragando os cachos. E como eu não quero estragar os meus cachinhos que eu fiz, ó, com muito amor, eu vou deixar secar naturalmente. Mas isso fica ao seu critério. Se você quiser acelerar esse processo de secagem, você pode usar um secador de cabelo. Mas, por favor, amada, usa um protetor térmico, tá? Pra não danificar seu cabelo, tá bom? Então é isso. Aguarde aí o resultado. É maravilhoso para finalização, principalmente, né, amados, para nós crespas, que sabemos, né, que não é qualquer produto que deixa o nosso cabelo com esse resultado, com essa definição, gente. É uma finalização mais estruturada, é cansativa, então para você que não tem paciência, você pode fazer uma fitagem também, que vai dar super certo. Então é esse o vídeo de hoje, meus amores, espero muito, muito que vocês tenham gostado. Como vocês viram, é um resultado surpreendente, eu amo finalizar meu cabelo dessa forma e eu super indico pra você. Se você gostou, não esquece de deixar o like, se inscrever aqui no canal e me seguir lá nas minhas redes sociais, porque sempre que não tocar eu tô lá interagindo com vocês. Então é isso, amadas, eu vou deixar 2 vídeos aqui do lado pra vocês continuarem aqui pertinhas de mim. Eu vou ficando por aqui, um beijo e até o próximo vídeo.